Olha só, o caminhão ele patina até umas horas. Ele vai dar certo, galera. 39 toneladas é muita coisa em cima do nosso truque, cara. Olha só, tá cheio de lama ali, cara. A gente vai acabar ficando preso aqui, galera. Olha o tanto que tá patinando. Vamos erguer aqui o eixo aqui. Pra ver se dá certo. Vamos lá. 4x2, vamos lá. Ó, 4x2 vai, ó, galera. Ó, 4x2 vai tranquilo, hein? Ah, Mercedão, vamos que vamos. Eu acho que a casa caiu, hein, galera. Será que é pra nós? Vamos ver. Ó, a Polícia Federal, ó. Tá levando os presos aí dentro. Não é nós, não. Passou direto. Foi que foi, hein? Bom, galera, para vocês aí que está inscrito no nosso canal e não está recebendo os novos vídeos, eu vou estar mostrando para vocês aqui, galera, uma maneira fácil e rápido de você estar recebendo os vídeos novos que aparecem aqui no canal. Já aproveita e clica nesse botão inscrever-se. Vai aparecer aqui, galera, um sininho para vocês. Vocês dão um clique nesse sininho ou então na opção e coloca aqui, galera. Vai estar escrito como ocasionais e coloca como todas opções que você vai estar recebendo os novos vídeos aqui do nosso canal. Fala, meus amigos e minhas amigas, estamos aqui iniciando mais um vídeo para vocês, galera, aqui no canal Matrix. E bom, galera, estamos novamente aqui trazendo para vocês mais uma série aqui no nosso canal que é Diário de um Caminhoneiro, tranquilo? Nessa série, galera, vamos estar saindo aqui de Catanduva, tranquilo? Estamos aqui no sítio de Catanduva, galera. Estamos aqui, galera, debaixo de uma baita de uma chuva, cara. Então vamos ver, galera, vai ser um baita desafio para a gente estar saindo daqui. Tá levando o nosso truque até o asfalto, né, cara? Que a gente vai estar levando, galera, até aqui próximo mesmo, aqui em Catanduva mesmo, no posto de gasolina, onde vai estar entregando, galera, esses carvão aqui, cara. Olha só o tamanho dessa carga, galera. Eu não sei se vai dar certo da gente estar saindo aqui com o nosso caminhão, porque, cara, começou a chover do nada aqui, galera, do nada mesmo. Olha o tanto que tá patinando o nosso caminhão. E a novidade de hoje, galera, estamos aqui com esse Mercedes-Benz. Esse aqui é um LS 1938, galera, que tá vindo junto com a nova atualização do mapa do RBR. Para você que comprou o mapa RBR, você vai estar recebendo de brinde, cara, esse caminhão. Então, com esse caminhão aqui, galera, já é o terceiro caminhão que tá de brinde para a galera aí que comprou o mapa RBR. Também tem um Jacaré 111 e também tem um Scania 113. Ambos eu já trouxe aqui pro canal e em breve vou estar trazendo novos vídeos para vocês aí desses novos caminhões aqui do mapa do RBR, beleza? Da nova atualização que teve, galera, na versão 4.3. Lembrando também que esse caminhão aqui, galera, o som dele ainda não tá totalmente modificado, tá? Eu acho que o Wagner lá ele vai fazer algum ajuste ainda no som aqui desse Mercedes aqui, tranquilo? Então, galera, o mod está em beta, beleza? Então, em breve já vai estar sendo atualizado aí, já vai estar tudo zeradinho para a gente poder estar fazendo novas viagens aí. Galera, estamos aqui com a tonelada, galera. São 23 toneladas, se eu não me engano, de carvão. Olha o tamanho dessa carga, galera. Vamos estar saindo aqui, tá patinando bastante o nosso caminhão. Mas eu espero que pelo menos a gente saia daqui, né, galera? Senão a gente vai ficar com o caminhão atolado. Galera, tá patinando demais. Eu acho que eu errei, cara. Deixa eu ver aqui quantas toneladas. Ó, tem 39 toneladas, galera. Então eu errei. É 39 toneladas. É muito peso no nosso caminhão, cara. Será que vai dar certo, galera? Era pra ter vindo aqui uma Scania, cara. Uma Scania ou um Volvo, né? Mas aqui eu acredito nesse nosso Mercedes aqui, cara. Que ele aguenta, galera. Tá com um barulho enorme ali, que tem uma usina, cara, bem aqui próximo. Então, como vocês podem ver, olha o trovão caindo, cara. Tá tendo um barulho muito grande aqui próximo, galera. Assim, quando a gente sair, a gente vai conseguir ouvir o barulho do caminhão direitinho aí, cara. Ó, vamos que vamos, ó. Vamos 4x2 mesmo, né? Porque do outro jeito não vai dar certo, não. Comprimento 21 metros, cara, o tamanho desse caminhão aqui, olha só. Caminhão quer dizer a carga, né, galera? É isso aí, galera. Aos pouquinhos a gente vai conseguir tirar nosso caminhão daqui. Galera, se vocês curtiram o vídeo, galera, eu conto com o apoio de vocês em deixar aquele likezinho maroto, beleza? Compartilha com seus amigos e tamo junto. Vamos bater, galera, a meta de 1.000 likes nesse vídeo aqui, tranquilo? Pra gente estar trazendo outros vídeos aqui de caminhão também, que eu sei que tem a galera que curte caminhão aí. Então, galera, eu vou estar trazendo mais vídeos de caminhão aqui pra vocês aqui no canal, beleza? Então, fortalece nós aí deixando aquele likezinho maroto e tamo junto, galera. Caracas, meu, o caminhão tá embaçado, galera, pra subir. Também, pô, Matrix, vai colocar logo 39 toneladas é muita coisa, mas não sou eu, galera. Eu trabalho pra empresa aqui, então, cara, eu tenho que atender o pedido deles. Se eles pediu pra gente levar essa carga, vamos levar, né, galera? Vamos que vamos, agora deu certo, hein?
Ó, o eixo, galera, o eixo ele se abaixa sozinho, cara. Não sou eu que apertei o botão aqui pra baixar aqui o eixo, então vai ser tudo no automático, galera. O nosso caminhão também tá usando no automático, porque o meu manual aqui do G27 está com problema. Então vou estar utilizando aqui no automático pra não ter erro ao longo da nossa viagem, né? A casinha aí, ó, tem logo uma Sky, aí sim. G27 ligado então, galera, pra vocês e tamo junto, hein? Nossa, galera, agora lascou, hein? Olha o tamanho dessa poça de lama que tá aqui, cara. A gente tem que sair daqui, galera. Não tem jeito. Vamos passar aqui, ó. Não tem como ir de... com tudo, senão joga nossa carga ali embaixo, cara. Vamos acelerar, vamos ver. Vai, meu filho, vai. Ajuda nós aí, trucão. E olha que nós tá sozinho aqui, galera. Olha só, o caminhão ele patina até umas horas. Ele vai dar certo, galera. 39 toneladas é muita coisa em cima do nosso truque, cara. Olha só, tá cheio de lama ali, cara. A gente vai acabar ficando preso aqui, galera. Olha o tanto que tá patinando. Vamos erguer aqui o eixo aqui pra ver se dá certo. Vamos lá, 4x2, vamos lá. Ó, 4x2 vai, ó, galera, ó. 4x2 vai tranquilo, hein. Ah, Mercedão, vamos que vamos. Agora aqui, galera, a gente vai pegar bastante impulso pra conseguir subir, ó. Que aqui também ele geralmente patina bastante. Vamos ficar com essa câmera aqui que eu acho que é melhor, né? Ó, foi que foi, hein, galera. Ainda bem, cara, porque ali ia ser embaçado também pra gente subir, viu? Que é muito peso, né? É, acho que agora não ficou, hein, galera. Vamos fechar aqui o V. Ativar o diferencial. Vai chorar um pouquinho, mas eu acho que a gente deve conseguir subir. Já parou a chuva, né, cara? Já tá mais tranquilo. Acho que agora vai dar mais certo. Acho que agora melhorou, hein, galera. Agora foi que foi. Se nosso câmbio tivesse ok, galera, eu acho que a gente tava subindo até sem sofrimento, cara. Eu não sei se até no automático ia ser desse jeito, mas acho que agora já melhorou. Ó, pra você ver, ele abaixa sozinho, galera, automaticamente. Né? O caminhão aí está show de bola, galera. O caminhão bem modelado, cara, bem feito o caminhão. Tá aí, show de bola, cara. Vamos que vamos.
Aê, galera, finalmente o asfalto. Agora sim, cara. Agora falou minha língua, hein, galera. Asfaltinho novo. Agora vamos que vamos. É só a gente colocar na BR ali, cara. E tacar-lhe pau com o nosso caminhão. Galera, um bichinho vindo aí, ó. Logo a moto, ó. Passou que foi. Parece um mosquitinho ali no retrovisor, cara, passando. Parece ser obras ali na frente, será? Deixa eu ver. É obras mesmo, galera? Do nosso lado aqui, né? Deixa eu ver qual lado que é, esquerdo ou direito? É lado direito. 90 km por hora. Então vamos que vamos. Não precisamos nem mudar de faixa, né? Thank you.
Eu acho que a casa caiu, hein, galera. Será que é pra nós? Vamos ver. Ó, Polícia Federal, ó. Tá levando os presos aí dentro. Não é nós, não. Passou direto. Foi que foi, hein. Galera, já vamos estar virando aqui à direita aqui, galera. A gente vai estar fazendo essa parada aqui no posto de gasolina, onde eu vou estar encontrando alguns amigos, pra estar continuando a nossa viagem, galera. Tá levando nosso caminhão. Se eu não me engano, galera, essa carga aqui, esse carvão, ele vai até São Paulo, cara. Eu não sei se ele vai continuar aí, vai pagar o frete pra nós, tá? De estar levando essa carga até São Paulo. Salve! A galera já tá aqui, ó. Vamos fazer um comboio, galera, daqui até São Paulo. Então, galera, se você curtiu o vídeo, eu conto com o apoio de vocês em deixar aquele likezinho maroto, beleza? Se você quer... mais vídeos de caminhão, galera. Deixa aqui nos comentários o que você achou aí do vídeo, beleza? Eu conto com o apoio de vocês, galera. Tudo de bom pra vocês. Ó, os dois caminhões levando os busão ali. Aí sim, é Neobus, né, Nielson? Show de bola. Galera, tudo de bom pra vocês. Até um próximo vídeo. Valeu, falou e fui. Tamo junto, é nóis. Grande abraço. É nóis.